de colocar o próximo. Tá vivo, é? Eita, bexiga! Queima! Não sei se ele se esquece de mim. Eu acho que eu dei uma chapuletada boa nele. Lá vem ele. Com a gota serena. A visão dele sendo reduzida. Aí sim. Tá de costa? Não me diga. A levar a outra. Ei! Ei! Agora ele morre. O veneno comendo no centro. Dali. Eita, assim mesmo, esqueci de uma coisa aqui. O besouro. Ficar a experiência. De costa, tá de costa nada. Tá de frente ali esperando. Virou as costinhas. Do que eu queria. Vai morrer já, não? Morre, paga. Opa.